Fala galerinha que assistiu o nosso vídeo até aqui, seja muito bem-vindo. E pra você que gostou dessa tatu aí, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações aí, valeu? Tamo junto, vai nos ajudar bastante. E também aqui no nosso canal, né, vamos lançar aí, pra quem nos pediu aí muito, vídeos de trap lançado por mim, valeu? E agora eu lancei mais um aí, escuta aí, ó. Futuro menino é ser Escobar, ai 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 ai, pra que minha grana nunca acabar, ai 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 ai. Sonho do bambino é ser Escobar, ai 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 ai, ninguém nunca mais vai me esculachar. Então galera, em breve eu vou postar o vídeo aí do clipe aí no canal, valeu? Tamo junto, aguardem aí, tamo junto. Parando, me vejo meio no pecado. Será que amanhã Deus está do meu lado? Pensei em até em virar deputado. PM sempre estarão acordados. Não quero um dia ser esculachado. Futuro menino é ser Escobar. Pra que minha grana nunca acabar. Futuro menino é ser Escobar.